Aquí sí. Que sim, é isso, Gui. Que sim. É difícil? Que tem aí, Gigi? Babaiuio? Vamos ver? Aí se vai. Safado. Vai brincar na gama da mãe, vai? Eu adoro tirar o apitinho do brinquedo, né? Feliz Natal, meu nenê. Feliz Natal, minha coxa linda. É? Vai lá brincar. Olha lá, olha a mamãe. Olha lá, olha lá, olha lá. Ah. Já não tem mais apito. Um bebê muito feliz, né?